é um desafio, cada aula é um desafio. É, ritmos brasileiros, né? Apesar de eles conhecerem, mas conhecer é uma coisa, né? Agora tocar é completamente diferente. Então é bem bacana, bem desafiador para eles. O pessoal vai estar nervoso e felizes também, né? Ansiosos para tocar e fazer acontecer.